Fala aí galera, aqui é o MP, estamos de volta com mais um vídeo especial de Detonados. E dessa vez, vocês estão vendo aí na tela, DMC Devil May Cry 5. Então vamos começar aqui. Eu não pude, já para explicar aí, eu não pude pegar no dia do lançamento, até porque o dia do lançamento e o dia do salário não combinou. Fazer o quê, né? Então eu tenho alguns saves aqui porque eu tive que ajeitar as coisas antes de gravar. Fiz duas tentativas e tal, só pra dar 100% certo. Arrumei o Dextor na câmera certinha e pra não atrapalhar a gente. Então vamos lá, eu vou vir aqui em Options. Aqui ó, Subtitle, já vou deixar ligado. Os gráficos eu deixei do jeito que ele veio. Vamos dar uma olhada aqui, só para quem quiser dar uma olhada, saber como que tá as configurações. Texturas HD. Acho que eu vou deixar o anti-aliasing. Se der merda, ferrou, né? E vamos começar aqui, New Game. Eu vou no modo Devil Hunter, que seria o modo normal. E tem o modo Human, que seria o modo Noob, né? E o Nephilim, alguma coisa assim. Seria um modo mais superior. Eu vou aqui, Yes. Até o loading é foda, né? Tava doidão, doidão mesmo pra jogar esse jogo. Eu assisti vários vídeos, vários gameplays, vi as cutscenes principalmente. Mas jogar é outra coisa, cara. Jogar é coisa de louco, mano. Eu aconselho todo mundo que puder jogar aí, seja no Xbox ou no PC. Yes, by close of trading Friday. No, you can't have more time. You know the terms, you know the consequences. No, this is not a veiled threat. This is a direct one. Should you fail to comply, the collapse of the economy will be on your head. I will make sure that you Mulher are stripped of feia. power, shamed, and hated. De longe engana, mano. Is that clear Olha o enough for tamanho you? daquilo. Well, Friday it is then. You have a good night, Mr. Mr. President. President. É de tanto ver cutscene, cara. Did you get it, my darling? Vem pro papai. Over a trillion. Soon I will own everything worth owning. I will control the world through debt. Até parece. I have absolute power. The world is Eita, mulher vast feia, mano. Que houve com a sua cara? Nothing left but to grab it by the hair, bend it over and Eu cato, mesmo assim. What's the matter? A loose end. A loose end, what? The son of the traitor Sparta, Dante. Teu filho da mãe. Him. He's still out there. The hunters will find him. They found Sparta and his whore. And when they do, I will rip open his chest with my bare hands and feast on his beating heart. Já conhecemos o vilão. Meu Deus. Faz isso comigo não, ninja. Olha lá. A Ninja Terror. Alex não sei o que. Olha o olho do Dante, provavelmente. Ah, oh, meu Deus. Orgasmos, orgasmos. Oh. Música pira, hein? Vixe. Já giram a garrafa ali de velho barreiro. Ninja Theory e a Capcom. Hunter Fine. Head always says. Pai canta, só que não. Ah,
Puta que pariu, Dante. Duas. Nós lutando pra ter uma, né? Olha. Altas putarias. Meu Deus. Devil May Cry 5. Bam, Jornal das Oito. The masked lunatic. So do you claim to represent an organization called the Order? Now this group has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks. He is undoubtedly a traitor and a terrorist. Você sabe que eu sou acostumado. Olha, pera aí. Ó, o cara recebeu. O que isso, mano? A noite foi tensa, hein? Ó, 666. Você sabe que eu sou acostumado a trazer jogos em português, mas é jogo novo, né, galera? OK. You left a trail. Now he's on to you. What are you talking about? Who's on to me? The Hunter Demon. Caraca, essa mulher é muito fofa. Vamos deixar assim no ar, né? Olha quem tá vindo ali. O homem macaco. Toto. Tomara que eu pegue os controles rápido, cara. Uou. Estamos agora em um mundo paralelo. Mundo de Nárnia. Ou, quer dizer... Vamos para o limbo. Get your filthy fucking claw off my trailer. Tá do... Oh, louco, mano. Putz, grilo. Jesus! Ah, que sorte. Uf, salvo por uma pizza, cara. Aí já é o gráfico do jogo mesmo, pelo jeito. Missed. Olha aí. Laser Stigan. Apelido Stigan, carinhoso. Or fight? Let's go. Então, let's go. Um. Ha! Olha, cara, a câmera tá muito mais foda, cara. Na boa. Dois, tá bom. Eu tô apertando dois, não tô? Haha, entendi. Sai. Olha, vai pro pau, rapaz. Aqui vai pra cima. Ah, entendi. Dois empurra eles pra cima e um espadada normal, ó. Cinco? Eu tenho o botão cinco? Aqui então. Vai pro. Opa! É bom que o jogo já foi feito 100% pra jogar no controle, né, cara? Então, quem tiver um controle aí se dá muito bem.
Tava com medo que dava que desse lag o jogo, cara, mas foi numa boa. Opa. Olha. Minhas armas? Olha onde elas estão. Eu pego numa boa, vamos lá. Opa. Que isso, cara? Como é que corre? Como é que corre? Au! Fuck! Ah! Eu não sei como é que corre! Au! Ah, você tá de brincadeira! Ok, olha lá. Ah, consegui. Corre. Ho ho. Mil. Bem-vindos. Ah, droga. Nem arma afeta, hein? Só nos resta a espada. Baros ou Batos. Pra ser mais BR, né? Beiros, Batos. Ok, vamos usar a arma então. Ah, morre! Eu não sei qual que é o botão 5, mano. Ah! Vai pro pau, vai pro pau. E eu quero oferecer principalmente esse walkthrough a várias pessoas em especiais, o canal do John principalmente. Eles que estavam curtindo o Far Cry aí e o Hitman Absolution, eu vou tentar fazer os dois, se for possível. Eu só tava querendo trazer principalmente o Devil May Cry, porque é lançamento e porque eu adoro o jogo. Nunca tive muito tempo, não tive muito como jogar o jogo. Principalmente porque o meu PC no tempo era ruim, no tempo do 4 e tal. Vai pro saco, viado. Como é que eu fiz isso, hein? Ah, Caraca. Vai pro pau, vai. Pronto, acabei? Aê, acabei. Dante. Oi. Calma, calma, calma. Lilex, Lilex. Ué, sai. Ah. Essa é a visão dela, né? Tá certo. I'm risking my life here for you. I want to help. I don't need your help. The hunter has dragged you into limbo. I can get you out. I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here. You don't want to fight the hunter. He's not your regular demon. Follow me. Now. Oh, shit. Fazer o quê, né? Where'd she go? Credo, bicho feio. Ataque a alma perdida. Entendi bem. Não sou bom em inglês, mas... Cadê você, buia? Dead. Ótimo. Tenho uma ótima impressão do que vai acontecer aqui. Botão 2. Ah, vai pro pau, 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 vai pro pau. Todo mundo pra cima, hein? Ah, vai.
Tome, rapaz. Vai. Você também, mano. Vai. Eles deixam a Pokébola agora, né? Os Orbs. Orbs isso daqui? Ou é do God of War essa porra de Orbs? Aqui eu posso dar um upgrade quando meu nível sobe ali. Acabei com todos? Ok, então vamos lá. Opa! Ah! Ótimo! Não vai olhar pro cenário não, idiota. Upgrades, opa. Habilidades Rebellion, aumentar a Rebellion. Como é que é? Não tem graça daqui. Fazer o que, né? Eu tenho que colocar ele pra poder. Ah, é. Um de cada vez. Pra cá, né? Acho que é. Tum. Olha só a guitarra. Solo. Eu acho. Minha blusa? Ou minha jaqueta? Olha só. Ah! Agora estamos massa. Agora estamos cool. Jornal das 8. O seu Jornal das 8. Temos a roda gigante andando sobre o parque. Não vai deixar não, né? Vocês têm escolha? Vai pro pau. Vai pro pau. Vai pro pau. E aí? Vai pro pau. Não vai? Ah, vai. Ó, aqui, ó. Ah. Ah, vai me acertar aqui, rapaz? Puta que pariu. Meu gato pôs um ovo. Toma. Hey, get down here. Só pra saber onde é o pause. Au. Au, au, au. Maldito. Te pego depois. Au! Get lost. I get lost. Oh shit, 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 shit. Maldito. Ai, se eu te pego. Isso ficou meio estranho, né? Jura de. Oh, não, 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 não. Que porra é essa, mano? Tem certeza que ia lutar aqui dentro? Caraca, eu sou forte, mano. Mesmo jovem. Get back here. Ah.
Toma! Nunca foi com a cara de aranhas. Ali. Pronto. Já tô o quê? No meio do jogo e... Ok. Já tô no meio do jogo e ainda tem... Ou no meio da primeira missão e já tô com pouca vida. Porra, foi essa. Chupa a minha espada. Acho que não é pra ali, né? Olha! Ok, até descobrimos pra onde temos que ir é... fogo. Tem alguma coisa puxando para cá, então deve ser para cá. Olha! Ah, era Genius? Parei. Nada. Tanto faz, né? Oh. Ah, vai. Morra. Ah, você vai. Cara, eu tô perdendo muito fácil pra esses malucos, mano. Morra! Morre! Ah, vai pro pau. Morre. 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 Engraçado que a arma do Dante é sempre bala infinita. Ah. Oh. No, it's easy. Ai. Keep calm. Oh? Dante, agora sim. Só que não. Ah, por que não? That won't work. Why not? She's bulletproof. There's a rip up ahead. A what? We'll take you back to the real world. We'll come back for the hunter. Oh, ho, ho. Aguenta aí que eu tô tentando te acompanhar. Oh.
Vamos lá, gostoso. Eu quero dizer, vamos lá, menino. Okay, then. Let's fight. Dante, wait. É fogo aí, gente. Aí, falta. It's working. You can fight him now. It won't be easy. Hunter. Hunters are brutal fighters. Tomara que tenha só um, né, no jogo inteiro. Só vamos atirar na cara dele, então. Eu precinto merda. Minha espada, você tá doido? Ha! Toma, seu bosta. Morra. Toma, seu vadio. Agora fodeu, corre. Calma, carinha. Opa, não tem espaço aqui, cara. Olha. Ai, ferrou. Maldito. Não adianta você correr pra trás, eu acho. Ah, merda. Ah! Toma! Eu acho. Morre. Ai. Pô, mas de novo, rapaz. Morre. Vai pro pau, mano. Ah. Pera aí. Aqui não dá pra usar, tamo ferrado. Ah. Options. Ai, filha da vaca. Ok. Olha, tenho como usar. Tá fudido agora, hein? Agora ferrou. Vai pro pau, vai pra vala. Ah, tá correndo por quê? De novo, mano. Tá de brincadeira comigo. Ah, merda. Tá, me acertou uma, mas olha só. Tua vida tá baixa, rapaz.
Agora ferrou. Daqui a pouco tu vai pro pau mesmo, mano. Olha aí, lá vamos nós. Adivinha quem não consegue atirar da tua cara daqui? Ok. Ah, você tá de brincadeira. Você vai pro pau agora, mano. Aê! Pam pam. Finish! Game over. Isso serve. Son of who? Sempre, mano. Poor mother. Ah. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first. É, eu senti um ar de frieza, mas mesmo assim. Ah, moleque. My mother. I barely remember her. Tá certo, né, cara? Um minuto de silêncio. Não adianta, não aguento, cala a boca. Olha a destruição, rapá. Mas tá bonito, ainda tamo bonito na foto. Pra quem se veste como um assassino. Sim, Squirt. Please, I helped you back there. I didn't ask for your help. Oh. Okay. Let's go. Combinou. Olha o gol bola dela. I'm with an organization called The Order. Heard of it? Something to do with that mass freak on the net. That's my boss. That's my boss. Wonderful. Can't wait. Pants, the pants, the pants, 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 pants. Eu sou muito ruim. Police are asking the public to remain vigilant. Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime, and when you least expect them. Você não era careca? We have your scent, son of Sparta. Now, it is just a matter of time. Ok, filho de Esparta. Nome legal, cara. Você perdeu um olho, quem que tirou? Meu pai? Ha, ha. Ok, mission complete. Style point S. Uhul, B, shit. E aí, eu quero ver se alguém consegue ser mais ruim do que eu. Ok. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. E se gostaram desse vídeo, comentem aí, por favor. Deixe seu comentário. Avalie o vídeo. Se gostou, clica no gostei. Se não gostou, não gostei. Mas se não gostou, escreve aí por quê. Beleza? Só para ajudar a melhorar mais aqui. Então é isso, valeu, falou, até o próximo vídeo e fui. Son of Sparta.